três coisas importantes, extremamente relevantes, marcantes, me preocupam demais, porque acontece na vida daqueles que voltam para Deus, que se voltam para Deus, que é um combate constante. Primeiro ponto, a incredulidade. Ela vai acompanhar o crente, o cristão, o evangélico, no retorno a Deus 24 horas por dia. A incredulidade é uma potência de uma malignidade sem precedente. Porque a incredulidade não é só um espírito, é uma cadeia espiritual. E essa cadeia espiritual é operada pelo espírito imundo, que traz consigo os sete piores, trazendo tormento para a vida do cristão, perturbação de espírito, gerando dentro do cristão a subversão de todos os valores da caridade, fazendo a pessoa acreditar que ela não vai suportar, que ela não vai conseguir esperar, que não vai ter mais chance, que não vai ter mais uma expectação de vida melhor. A incredulidade, ela opera em vários aspectos, faz com que as pessoas acreditem que o que ela está vendo não é real, que não funciona, que eu já conheço isso. Ah, eu já tive aqui um dia. Tudo isso faz parte da incredulidade. E que a incredulidade não permite as pessoas acreditar no bem que ela está vendo. Eu tenho essa experiência por várias pessoas que eu já tratei. E geralmente a incredulidade, quando as pessoas não atentam, termina vencendo a criatura muito rápido. Porque a incredulidade enfraquece. Ela enfraquece, ela traz para a criatura insegurança, desconfiança. Ela, na incredulidade, ela desconfia do próprio Deus. E vive uma ansiedade constante de que as coisas acontecessem de repente. A incredulidade torna a pessoa ansiosa e apressada. E faz com que ela comece a medir várias situações para justificar a incredulidade. É algo terrível. Eu vi isso em muitas pessoas. Então, a incredulidade traz perturbação do espírito, inquietação da alma, insegurança, pânico, medo. A incredulidade opera complexidade. A incredulidade, ela opera de forma tão extraordinária que a pessoa acredita que ela está certa e que tudo está errado, e ela só consegue ver do seu próprio jeito. Então a incredulidade, ela cega o entendimento da criatura. O que é cegar o entendimento? Ela não consegue entender o futuro, ela só entende o passado. A incredulidade, ela só opera o passado da criatura. E aquele passado operado pela incredulidade alimentava mágoas, ressentimentos, tristezas, dissabores do passado. Enquanto você não vencer a sua própria incredulidade, você vai ser sempre derrotada, fracassada. Você vai ser uma pessoa inútil para Deus, que a incredulidade não deixa você operar a grandeza de Deus. Então isso é um ponto fundamental. O outro ponto fundamental, que são três aspectos que eu citei, é a pessoa, na incredulidade, ela barra o poder de Deus. Então, em vez dela crescer no conhecimento, no entendimento, no discernimento, na sabedoria, na inteligência, em vez dela crescer na fortaleza espiritual, ela é diminuída das suas potencialidades divinas, porque ela está alimentando a incredulidade, e com tudo que a incredulidade está operando. Então ela não se alimenta do Espírito Santo. Então ela vai deixando apagar as virtudes do Espírito Santo. Ela vai afugentando o Espírito Santo, que é o amigo do pecador. Ele é a potência de Deus ajudando o pecador.
dando ao pecador a oportunidade de se ajustar dentro do corpo, fazendo bem. Mas ela, envolvida pela incredulidade, ela não acredita em nada e nem em ninguém. Então, ela deixa de fazer o bem, vai perdendo as virtudes. Automaticamente, ela perde o entendimento e a ciência do conhecimento. Ela perde. Então, a incredulidade, ela traz consigo toda essa gangue de derrota, de fracasso, perturbação. E o terceiro aspecto interessante da incredulidade é fazer com que a pessoa se conforme com a sua própria desgraça e ruína e busque na irrealidade, na ilusão da sua fé, uma certeza que não existe, que ela tem Deus. Que Deus é misericordioso, que Deus não vai esquecer dela, que Deus vai estar com ela e que Deus vai ajudar ela. Oh, mas Deus está ali do lado, querendo ajudar, através da palavra, através do conselho, dando entendimento, mas a incredulidade rejeita o entendimento. Então, a batalha é muito grande. Por isso que Jesus fala, aquele que tem, se dará e terá em abundância. Mas aquele que não tem, até o que tem lhe será tirado. Mas, pastor, o que eu preciso ter? A primeira coisa que uma pessoa precisa ter em mente é que ela é totalmente dependente de Deus. Não é dos homens, não é das pessoas. Ela é dependente porque ela sabe que ela errou contra Deus. Ela fez o mal contra Deus. Não foi contra a pessoa, contra A, B, C, D. Você tem que entender que você errou contra Deus. Ah, mas os irmãos... Então tudo só aconteceu de mal porque os irmãos me fizeram isso, me fizeram aquilo. Não. Quantos irmãos me machucaram? Quantos irmãos me deixaram? Quantos irmãos me traíram? Quantos irmãos me abandonaram, não fizeram caso de mim? Eu simplesmente os amei e os perdoei. Eu imitei Jesus. Eu procurei fazer exatamente o que Jesus fez e não lançar na face dos irmãos os seus erros. Exatamente para não perder as virtudes do Espírito de Cristo. Que o inimigo, ele tira de nós, quer tirar de nós, a capacidade de ver o bem de Deus. O que Deus está fazendo, o que Deus está operando, no presente para o futuro. O inimigo só traz à pessoa o passado para o presente, cegando o futuro da criatura. O futuro espiritual com Deus, olha que coisa tremenda. E o futuro tenebroso com o próprio Satanás no lago de fogo. A pessoa não enxerga. Ela está incrédula, cega no entendimento, e ele está só esperando a hora de destruir em definitivo. Então o inimigo, ele sabe trabalhar isso, fazendo com que as pessoas esqueçam que essa inteligência, essa sabedoria maligna, ela é operada pela incredulidade. Então, se nós não vencermos, não teremos solução.